Seu Marcos. Sim, senhor. Seu Marcos, arma, por favor. Certinho, senhor. Muito obrigado aí. Marcos, a mira. A mira, só Marcos. A mira. A mira é acessório, cara. Não, ela faz parte da arma. Ela faz parte da arma. Sim, não, ela é um Daí tirou acessório a da mira arma. da Eu arma, tenho não que pode entregar ela tirar. também? E é porque ela faz parte da arma. Eu tirei a Então munição pode também. pegar Você vai sua querer a arma. munição? Pode pegar. Vou pegar a mira então. Não, você vai querer a munição É que também? ainda não me passaram isso aí. Não, Pega a não. mira aí que eu vou aprender todos os itens. Não, pode Pega a ficar à mira, vontade aí. só a Depois eu mira. compro outra, de boa. Tranquilo. Valeu, obrigadão. Desculpa aí o inconveniente aí, cara. Boa sorte aí. Bom trabalho pra vocês. Sound wizard, microphone activated. Foi.